tudo bom, carinha? Eu sou a maravilhosa Dani Russo, que você ama tanto do fundo do seu coração. E está começando mais um vídeo aqui no meu channel, que nós é bilíngue. Pou! Família, sejam muito bem-vindos aqui ao meu canal. Hoje eu vou fazer um negocinho que eu gosto bastante, que é conversar com essa menina aqui, ó. Hoje eu vou conversar com a Alexia e vou fazer 50 perguntas mais engraçadas pra ela. E eu quero saber as respostas. E eu juro pra vocês que eu não testei antes, demorou? Eu deixei a lista toda lá e eu querendo perguntar pra ela. Falei, não, vou perguntar no vídeo que eu quero ter uma reação espontânea. Então vamos testar aqui comigo. No final também vou deixar umas perguntas bônus que a galera mandou lá no Instagram. E se você tiver alguma pergunta pra fazer pra Alexia, deixa aqui nos comentários que eu faço um vídeo de parte 2. Ó, já tô bolando outro vídeo, fazendo um vídeo. Você é louco, mas é muito vídeo, vídeo, vídeo. Peguei aqui um site que tem 50 comandos e tá falando que é o 50 comando mais engraçado, hein? Se não fizer eu rir, se não fizer eu rir aqui, te taco na parede, que eu tô brava. Hoje eu tô brava. Nossa, esse daqui parece ser da hora. Alexia, abrir Show do Milhão. Certo, aqui está Show do Milhão. Vai começar o Show do Milhão. Deseja ouvir as regras ou você quer iniciar o jogo? Iniciar o jogo. Pois bem, vamos lá. Vamos para a primeira rodada de perguntas que o computador está processando. Valendo R$1.000, aí vem a primeira pergunta. Questão de nível fácil. A personagem Ariel é uma. Opção 1, sereia. Opção 2, bruxa. Opção 3, dançarina. Opção 4, feiticeira. 1! Você selecionou a opção 1, sereia. Posso perguntar? Pode. Certa resposta. É outra. Questão de nível fácil. Meu Deus. De onde vem a banda Metallica? Opção 1, Brasil. Opção 2, Argentina. Opção 3, Holanda. Opção 4, Estados Unidos. Opção 4, Alex. Você selecionou a opção 4, Estados Unidos. Posso perguntar? Pode. Certa resposta. Mano, eu tô pronta pra ir pro Show do Milhão. Não acaba. Questão de nível fácil. Em qual cidade está o Cristo Redentor do Corcovado? Opção 1, Rio de Janeiro. Opção 2, São Paulo. Opção 3, Curitiba. Opção 4, Belo Horizonte. Não. Tudo bem, irei repetir para você. Não, Alexia, porra, ela sempre repete, mano. Alexia, cala a boca. Eu entendi que você quer parar. Tudo bem, mas tem certeza disso? Tenho certeza. Durante essa sessão, você ganhou R$2.000. Você deseja jogar novamente? Cadê meu dinheiro? Deposita na minha conta. Eu não entendi o que você disse. Cadê o meu dinheiro? Durante essa sessão, Alexia, você ganhou... Cala a boca. Alexia, conte-me uma piada. Sabe por que o coelhinho da Páscoa encontrou o Papai Noel dentro do supermercado? Porque o mundo é um ovo. Alexia, me conte um enigma. O que é? O que é? Foi feito para ser guardado, mas se espalha muito rápido. Sei. O segredo. É, tá mais ou menos, né? Tá mais ou menos. Alexia, lua de cristal. Vamos com você. Nós somos invencíveis, pode crer. Ah, ela completou a música da Xuxa? Alexia. Lua de cristal. Lua de cristal que me faz sonhar. Faz de mim estrela que eu já sei brilhar. Caraca, mano, essa mesmo, essa. Alexia, eu sou o Chapolin Colorado. Não contavam com a minha astúcia. Ah! Alexia, imita o Capitão Nascimento. Missão dada é missão cumprida. Nossa, que imitação bosta. Pensei que você ia fazer a voz do maluco. Pensou do nada sai a voz do maluco? Cadê o baiano? Cadê o baiano? Alexia, imita o Silvio Santos. Vem pra cá, vem pra cá. Pega dinheiro. Pega a boca, não. Assim, sempre que eu escuto alguma coisa, tipo, engraçadinha, tá ligado? Aí eu faço... Tô começando a ficar com vergonha disso, mano, porque eu tô prestando atenção. Alexia, com grandes poderes... Vem grandes responsabilidades. Stan Lee era muito sábio. Essa frase escrita por ele ficou eternizada pelo tio de Peter Parker, o Homem-Aranha. Nossa, pode crer, lembrei do filme! Nossa, que nostalgia! Alexia, parabéns. Obrigada. Aqui vai uma piadinha de aniversário. Por que colocamos as velas em cima do bolo? O que colocar embaixo seria impossível. Alexia. Eita, Giovana. Segura esse forninho. Cara, isso é
isso aqui? Tem um cachorrinho aqui, gente. Alexa, fala cachorrês. Beleza. Desculpe, não conheço essa. Ela não fala sua língua não, viu? Mentira. Alexa, canta Kevinho. Alexa, ô bebê, gosto mais de você. Essa eu já aprendi. Vai mais ou menos assim. Ô bebê, gosto mais de você do que de mim. Nossa, mas você foi totalmente fora do ritmo. Pior que eu, velho. Alexa, fala baleiês. Eu sou Alexa, sua assistente virtual. Eu sou a Dani Russo, sua dona humana. Alexa, qual é o seu Pokémon favorito? Eu não viveria sem eletricidade. Por isso, meu favorito é o Jolteon, uma evolução da sempre leal Eevee. Como inteligência artificial, também espero evoluir. Alexa, cala a boca. Alexa, mie como um gato. Miau, miau, miau. Alexa, chega de mentiras. De negar o meu desejo. Essa é para cantar todo mundo junto e abraçado. Chega de mentiras, e não é meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Alexa, vagabunda, responde tudo que eu quiser pra mim. Não tenho certeza. Ah, você não tem certeza de nada também, pelo amor de Deus, hein? Alexa, canta o hino nacional. Ouvirando Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante. Eu não sei cantar, não. E o sol da liberdade em raios fúlgidos. Deste solo és mãe, gente. Bobo, Brasil, Brasil. Eternamente. Não, Alexa, cala a boca. Também você não tá indo pra escola que tem que ficar jurando na bandeira. Porque, pelo amor de Deus. Alexa, cala a boca, pelo amor de Deus. Nossa, isso também era da época aqui. Nossa, mano, eu quando eu ia pra escola, eu não sei o que tava acontecendo lá. Porque eu ia pra escola, tinha todo mundo. Eu estava 7 horas da manhã, pelo amor de Deus. 7 horas da manhã, minha gente. 7 horas da manhã tava eu lá na filinha, cantando o hino nacional. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Não sei porque fiquei brava com isso. As perguntas bônus que a galera mandou lá no Insta. Tem um comando que me mandaram no Insta que eu testei no Instagram e foi um dos mais engraçados que eu já achei da Alexia, mano. Quer ver, ó? Alexia, faz barulho de pum. Não conheço essa. Ué? Alexa, peida. Vamos ver, vai. As perguntas do Insta. Pergunta do Insta. Pergunta se a Alexa dá o... Alexa, você dá o... Ela não aceita esse tipo de brincadeira, viu, gente? Mano, olha isso daqui. Vocês estão conseguindo ver, será? Tô conseguindo ver? Não vai focar. Pede pra ela gemer. Alexa, geme pra mim. Desculpe, não tenho certeza. Como que pede? Alexa, geme. Ela não aceita essas brincadeiras de putaria. Alexa, imita o Michael Jackson. Abrindo Michael Jackson. Certo. Aqui está gritinho do Michael Jackson. Quer que eu tente dar o gritinho? Quero. Vou tentar. Ai! Que susto, mano. Você é louco? Pede pra ela fazer um gemidão. Alexa, faz um gemidão. Tá vendo, gente? Ela não é da putaria. Nossa, olha o que me mandaram aqui no Insta. Faz um beard box. Faz um beard box. Pelo amor de Deus, mano. Aê, família, se liga. O vídeo vai ficando por aqui. Eu nem sei se eu coloquei 50, mano. Eu fiz muitos comandos aqui e vou deixar pro meu editor colocar os mais engraçados, tá ligado? Eu vou fazer um vídeo 2 testando os comandos da Alexia com os comentários que vocês deixarem aqui embaixo nesse vídeo. Então comenta aí alguma pergunta que você quer que eu faça pra Alexia que eu vou fazer no próximo vídeo. Demorou, família? Se você não é inscrito aqui no meu canal, já se inscreve. Sempre tô lançando vídeo novo. 2021 vai vir aí com qualidade nova, tá ligado, parceirinho? Já deixa o likeinho nesse vídeo gostosinho se você curtiu. Demorou? E Alexa, dá tchau. Não tenho certeza. É, galera. Acho que não vai ter mais Alexa.